across every band in every dimension. Here we go! Live from the planet Kepris, it's time for another thrilling race. É, né? Vamos ver. Eu acho que eu vou uma merda de novo, mas vamos lá. Um, dois e... Ah! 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 Corre, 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 desgraçado! Corre, corre, corre! Corre, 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 corre! Opa, vamos lá! Corre, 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 corre! Ah, bosta, caí! Corre, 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 corre! Eu vou tentar pular lá em cima, vou tentar, porque é melhor! Não! Ah, não deu! Agora eu vou baixo, então! Abaixar! Ah, vou por cima, por aqui! Não! Ah, besta, merda! Vamos, força, caralho! Ah, merda! Perdi embalo! Até que eu não tô indo mal, não! Ah! Foi só eu falar! Aconteceu alguma coisa. Deu bug. Saí do mapa! Eba! Cara, o jogo é bem físico. Pra correr, você tem que fazer esforço mesmo. Ah, merda, ele pegou. Não! Ah, bosta. Vou tentar pegar esses... Ah, bosta, perdi. Ah, não! Ah, merda! Não, sai! Porra, eu tô batendo em tudo aqui. Tá uma bosta. Aí, ó, já era. Cara, cheguei em quarto no nível super mega ultra foda fácil aqui. Agora o negócio é que as bases estão detectando mal o negócio, tem isso também, né? Uma grande parte deve ser isso. Eu tô vendo que meus controles talvez eu precisasse de mais bases. Merda. Porque aqui onde eles estão sendo pouco detectados. Talvez eu possa ficar um pouco mais pra frente, mas aí... Vamos tentar mais uma... de neve. Casual. Eu não posso competir na casual, mas tudo bem. Vamos lá. Acho que essa aqui é um pouco mais... Retinha, vamos lá, vamos ver os filhos da mãe, os competidores. Opa! Vou por aqui! Não, por ali, por ali, por ali! Quase! Ah, tô na frente! Eu lembrei que eu tô na super mega ultra fácil! Vou pegar um desses power-ups aqui, eu vou tentar pelo menos! Ah, eu caí na pra armadilha, bosta!
Accepting we're legally allowed to use Hellblade space drops in the same sentence. Eu não sei direito virar. É uma bosta aqui pra virar. Preciso depois, acho que fazer o... Eu ainda tô na frente. Opa. Tô conseguindo melhorar, parece. Ha! Ups, foi só falar e deu umas emperradas. Ah, vamos. Ah, não, não, não. Eu devia ter virado ali. Opa! Não! Ah, que filha da puta! Sai daí! Opa! Fui pego numa armadilha. Não, tô mais em primeiro. E tô batendo em tudo, tá foda. Vamos, força! Força! Consegui lerdar aquele lá. Vamos, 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 força! Corre, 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 corre! Ah, eu não vou chegar em primeiro, mas foda-se também. Eu tenho que vencer essa filha da puta, não dá. Ah, ganhou ela. Terceiro lugar, mas bom, e ainda ganhei o achievement. Tá bom, né? Vamos lá, vamos embora. É aqui.